Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pensa num programa que, primeiro, é gratuito. Segundo, quando você instala ele já vem com centenas de personagens, itens, acessórios, dos mais variados estilos. Personagens no estilo anime, cartoon, meta-humano, com figurinos, itens, acessórios, e você consegue customizar tudo de forma prática, rápido, fácil, aplicar capturas, animação, movimentos, e não só parte de alternância de figurinos, mas com física, com movimentação e compor diferentes ambientes, inclusive com já pós-produção, sem você precisar sair desse programa e ir, por exemplo, um editor de vídeo ou um mix de áudio, nada. Você consegue aplicar inclusive física de cabelo, roupa, que nem você está vendo, fazer tudo nele. E a curva de aprendizado é extremamente rápida. A gente está falando de algo em 24 horas. É disso que eu estou falando. Você criar personagens e ter integração total com outras tecnologias como Blender, Maya, 3D Max, até motores gráficos como Unity, Unreal Engine, e totalmente free, que nem vocês estão vendo. O que que é legal do DaaS Studio? Ele tem render em tempo real, render realista. É, Edward, para que eu utilizaria o DaaS Studio? Para fazer animação? Para desenvolver jogos? Fica ao seu critério. Para trabalhar com marketing digital, como influencer? Pode ser, por que não? Né? Criar aí não só, de repente, aí um avatar influencer ou criar aí itens, acessórios para poder estar projetando eles, para poder estar promovendo, né? Essa é a verdade. E o fato é o seguinte: o DaaS, ele, como eu já disse, ele é gratuito. Quando você instala ele, ele já vem com centenas de itens, acessórios, roupas. Você consegue compor ambientes inteiros, colocar veículos, avatares, não só em diferentes estilos, tá? Como diferentes configurações. O que que é interessante frisar? No curso, aqui pela Camaleão, tem um curso gratuito, tá? Só para deixar claro. Ah, Edward, eu gostaria de sentir. Não tem problema não. Tem uma playlist, é um curso gratuito com dezenas de aulas, tá? Tô deixando o link aqui abaixo. Fica na home do canal Camaleão Anime, ó. Você vê que esse estilo aqui já é mais na pegada da Disney, ó. Esse estilo aqui já é mais na pegada, né, da Disney. Ou seja, você não tá, restrito a um estilo apenas. Ah, Edward, eu quero trazer um personagem meu que, sei lá, que eu modelei no Blender, no 3D Max, ou em qualquer, ou no Maya, qualquer outro programa 3D. Não tem problema, tá? Não tem problema. Ó, esse aqui é um personagem de nossa autoria, entendeu? Inclusive, você recebe vários personagens de nossa autoria, ambientes. Você consegue, inclusive, incorporar, ó, roupas. Exatamente, por exemplo, ah, Edward, eu quero uma roupa específica. Eu quero, por exemplo, uma lingerie, né, para minha personagem, que vai promover, sei lá, a minha marca. Olha o nível de detalhamento, gente, ó, a rendinha aqui, entendeu? Olha só, até a movimentação do tecido, ela muda conforme a movimentação não só do personagem, mas também conforme o estilo de tecido. Ah, tá simulando aqui, sei lá, o cotton, a seda, esse aqui tá simulando o poliéster. Enfim, você consegue uma movimentação natural. E deixa eu te dar uma ótima notícia: adquirindo o curso Premium de DaaS Studio, você recebe de graça o curso de Marvelous Designer. Marvelous Designer é simplesmente o programa mais usado no mundo para o setor fashion, ou seja, as roupas da alta costura utilizam Marvelous Design. Itens, acessórios e figurinos, ou seja, as roupas das grandes animações da Disney, da Pixar e dos jogos AAA como Assassin's Creed, God of War, Call of Duty, entre outros mais. Todos eles, inclusive as animações da Disney, da Pixar, todos são criados em Marvel's Design. Ou seja, Marvel's Design é um programa que cria roupas tanto para o mundo real, físico, alta costura, quanto também para as animações e jogos. Tanto que o Marvel's Design é da mesma empresa do Clo 3D. Clo 3D também é outro programa super conhecido pelos estilistas da moda fashion no mundo real, tá? E o que que é interessante frisar? Você vai receber de graça, vai receber de graça o curso Marvel's Design, que é um curso premium de DaaS Studio. O curso de DaaS Studio possui dezenas de aulas, não é 10, nem 20, nem 30, é mais de 50 aulas no curso de DaaS Studio. Por quê? Porque ele é dividido em módulos. Você tem um módulo só focado para avatar, criação de personagem, tem um módulo só focado para edição e pós-produção, tem um módulo só direcionado para ambientes, tem um módulo só direcionado para figurinos, e sim, ele renderiza em 4, 8 e 16K. Olha só a qualidade. Pegou a visão? Você tem diferentes módulos, tem um módulo que é só para trabalhar com o Adobe Premiere, tem um módulo que é só para trabalhar com o DaVinci, tem um módulo que é só. Ou seja, são diferentes módulos, porque tem diferentes. O pessoal que nos procura tem diferentes necessidades.
Quem nos procura para utilizar esse programa é o pessoal, por exemplo, da área da estética. Sim, estética, para poder mostrar para o cliente como é que ele vai ficar. Em termos de, poxa vida, em termos de beleza, em termos de pele, biotipo, porque você consegue no Daz Studio mudar. Ele tem um sistema de manequins. E aí você consegue mudar a pele, para traduzir a etnia, o biotipo, a idade, o peso. E sim, você não precisa saber nada de modelagem 3D nem de animação. Até porque ele já vem com várias animações e você consegue assim, e dá para você pegar, transferir movimentos faciais do seu rosto para o seu personagem no Daz Studio e também dá para você transferir movimentos do seu corpo para o Daz Studio, tá? Também tem outra coisa muito legal, né? Pegar uma foto sua e criar um personagem. Pegar uma foto sua e criar um personagem do zero. E tudo isso que eu tô falando é ensinado no Daz Studio, tá? Só para que você saiba. Ó, por exemplo, esse ambiente aqui, ó, essa praia, tudo Daz Studio, gente. Essa água e tudo, essa, entendeu? Ó, esse aqui já é na pegada de ficção científica. E o que nos procura são quem quer trabalhar em estúdio de animação, inclusive estúdio de animação nos procura para poder reciclar os profissionais deles, né? E, poxa vida, eles não ficarem para trás. Hoje você tem inteligência artificial que gera sim imagens de forma automatizada, gera imagens, gera alguns vídeos de alguns segundos, mas você não tem o controle sobre nada, nem sobre o personagem, você não consegue customizar nada, você não tem o controle. A palavra resumindo é controle, ou seja, você gera peças artísticas de forma isolada que você pode incorporar em alguma animação, mas não dá para ter o controle e não dá para poder modificar nada. Essa é a verdade. Você pode modificar com filtros, com efeitos, mas você não tem o controle, por exemplo, de ah, eu quero que esse dedo aqui feche, abra, eu quero passar um efeito de pós-produção aqui ou captação facial do meu rosto para esse robô aqui, para esse autômato, entendeu? Ou seja, você não tem um controle preciso sobre os eventos, entendeu? E aqui você consegue no DAS, olha só, você consegue aplicar física, efeitos de pós-produção. Você não precisa ir para nenhum editor de vídeo ou de pós-produção. Então, o DAS é muito completo. Tudo isso que você está vendo de fundo, inclusive, ó. É, ó, esse veículo aqui, por exemplo, é Daz Studio, gente, bem como também aqui, ó, essa praia, né? Tudo isso que você está vendo é ensinado no curso de Daz Studio. Esse curso possui não só aí centenas de aulas, mas ele também e tem diferentes módulos. Mas quem nos procura também é quem quer trabalhar com desenvolvimento de jogos. Então, animação, desenvolvimento de jogos, marketing digital, para criar, por exemplo, um personagem na pegada da Luda Magalu. Ah, eu quero criar um personagem na pegada da Luda Magalu, Edward. Com inteligência artificial, hoje você não consegue transferir movimentos faciais do seu rosto para o seu personagem. Com o DAS você consegue fazer isso, entendeu? Então você não está limitado a IA, entendeu? Olha só o figurino aqui, olha o nível de detalhe do figurino no DAS Studio. Então dá para você criar um personagem, principalmente para marketing digital, rico, cheio de propriedade e que você tem um controle total, seja facial, do corpo, etc e tal. Então é muito jogo para o marketing digital também, tá? Então o pessoal de marketing digital utiliza bastante o DAS porque você tem múltiplas, você tem o controle de tudo. Não é só compor diferentes ambientes e personagens, você tem o controle de tudo. Ó, a Luda Magalu aqui, gente. Ó, por exemplo, se você gerar uma Luda Magalu via IA, você não vai conseguir ter esse controle. Você não vai conseguir criar essas animações, não vai conseguir, por exemplo, ah, eu quero mudar a roupa, quero colocar a logomarca da empresa, entendeu? E o que é legal, aqui pela Camaleão, você vai não só ter acesso, poxa vida, vitalício, ou seja, sempre, você vai ter direito a atualizações todo mês tem novas aulas, tá? Do curso Premium de Daz Studio, mas se você quer colocar a prova, tem o um curso gratuito aqui também, em formato de playlist. Você vai não só receber projetos, vai ter direito a suporte e novas aulas mensalmente. Olha só que legal. Vai ter direito a novas aulas mensalmente. O curso de Daz Studio, ele é bem completo, ele é único, porque somos os criadores dele no Brasil, exatamente. Somos os criadores do curso de Daz Studio no Brasil, utilizado por estúdios de animação, inclusive é utilizado pela Marvel, tá? Para você que talvez não saiba. Utilizado por estúdios de animação, empresas de desenvolvimento de jogos, empresas de marketing digital, empresas de estética, entendeu? Entre outras mais. Então, quer dizer, ele é muito jogo. Isso aqui sou eu, de forma acelerada, mostrando as técnicas de fotografia digital. Ó, esse aqui é um dos nossos vários personagens. Para quem não sabe, a Camaleão é estúdio de animação. Então, você vai estar falando não com um professor pedagógico,
você vai estar falando com um profissional de área, não só eu, mas nossa equipe, entendeu? Sempre vai ter alguém para te atender, para te ajudar e direcionar aí o conhecimento do curso dentro da tua necessidade, da tua. Olha só a mecânica física aqui de tecido, gente, efeito de pós-produção sem você precisar sair do DAS, tá bom? O DAS é uma tecnologia que não é nova, não. Talvez você não saiba, ele já tem 30 anos de existência. É uma das mais utilizadas nos Estados Unidos, tá? A gente está trazendo de lá, tá? Na verdade, eu trouxe já há mais de 20 anos. Eu trabalho com essa tecnologia. Tudo isso aqui que você está vendo é personagem nosso, de nossa autoria. A gente tem séries animadas de anime, tá? Muito conhecidas e assistidas. Talvez você já tenha visto no Crunchyroll, né? Entre outras mais. E a gente vai estar compartilhando com você as técnicas, entendeu? A gente vai estar compartilhando com você as técnicas. Ó, por exemplo, as pétalas aqui, efeito de pós-produção. Não, são um sistema de partículas. Você vai estar aprendendo a aplicar não só efeitos, mas capturas com estilo no seu personagem, física com relação a cabelo, física com relação a tecido, roupa, efeito de pós-produção dos mais variados estilos, tá bom? O curso é extremamente completo. Então, quer dizer, de forma rápida, prática, a gente tá falando, eu te falo tranquilamente, em 24 horas você vai conseguir já tá dominando o DAS e fazendo suas produções, em 24 horas, tá? Só pra deixar claro, tá bom? Você estudando, começando, por exemplo, 7 da manhã e terminando 7 da noite, na verdade aí dá 12 horas, né? Mas terminando 7 da manhã do dia seguinte, você já vai estar dominando o DAS Studio, entendeu? O que é legal é que ele recebe atualizações a cada 3 meses, tá bom? E você receberá novas aulas mensalmente, mas o curso já é completo, tá? Não é que o curso você vai recebendo de duas em duas aulas, não. Você já recebe o curso completão com centenas de aulas e todo mês, para o curso não ficar defasado, você recebe novos conteúdos. Ok? Então te aguardo por aqui no curso de DAS Studio pela Cavalhão. Até mais!